Recebeu este prémio Carreira aqui em Amarante? É um lugar comum dizer que com muita honra, mas foi de facto com muita honra. Se pudesse analisar toda a sua obra ao longo destes anos, o que era capaz de dizer? É que foi uma obra, se é que pomposamente lhe posso chamar uma obra, com muito esforço, com muito trabalho, com muito estudo, com muita observação dos outros e com muita dedicação. Como é que um dia gostaria de ser reconhecido? Não espero isso. Não espero isso. Receber o prémio aqui no Museu Amadeu de Sousa Cardoso, o que significa? Ah, isso, repito o que disse há bocado, uma grande honra, e repito o que disse há pouco, não só por ser aqui no museu, como tem a sombra do Amadeu, que é uma sombra tutelar de um tamanho imenso. Gosta também da cidade de Amarante? É um encanto, é um encanto. Cidade de Amarante é um encanto. E o que é que vai ser daqui para a frente? O que é que vai ser? Quem? O seu trabalho. Ah, não sei, não será muito longo porque eu sou muito velho, não é? Mas será o que for calhar, o que tiver necessidade de dizer. Maria José Oliveira, como é que se sentiu hoje ao ver reconhecido o seu trabalho, ao comprar um trabalho seu que vai ficar aqui no museu? Muito tranquila e muito satisfeita de estar representada no Amadeu de Sousa Cardoso, no Museu Amadeu de Sousa Cardoso, um pintor eterno, e portanto é um prazer e uma recompensa grande. Muito obrigada. Como é que descreve a sua obra? É sobre o corpo contentor. E tem vários desenhos demonstrativos de como se chega à pesquisa que foi feita e que podem ver como é que se chega a um chamado corpo contentor, que é todo o nosso corpo em círculos, em várias posições, e tem toda a explicação em desenho e em escrita. Nas vitrines que estão ao lado da obra, das obras, estão duas, e portanto dá para as pessoas compreenderem pela escrita, pelo desenho, o que chamado corpo contentor. Perpetuar a sua obra aqui também neste museu também é significativo para si? Com certeza que sim, muito. E em relação ao Amarante, conhecia? Não, mal, de passagem. Gostou desta tarde? Gostei desta tarde, muito, muito. Amarante é lindíssimo. É um sítio privilegiado. Muito obrigada. Obrigado.